Mais um dia em Aparecida e hoje nós vamos conhecer uma parte do santuário onde se encontram a Basílica, o Campanário, a Torre, a Capela das Velas e a Sala das Promessas. Depois de atravessar toda a Passarela da Fé, eu chego enfim à Basílica da Imaculada Conceição Aparecida. E eu estou agora na esplanada conhecida como João Paulo II, porque dali daquele palanque, João Paulo II e posteriormente Bento XVI fizeram a missa aqui no santuário. E o que você vê aqui que é muito interessante, você vê um formato que parece uma ferradura feita propositalmente para lembrar a Catedral de São Pedro lá em Roma. Sobre essa grande ferradura, 12 estátuas que são os 12 apóstolos de Jesus. E bem na frente nós temos dois deles, aqueles que foram os principais para a divulgação do Evangelho. O apóstolo Paulo para os gentios, o apóstolo Pedro para os judeus. Você pode chegar perto de cada uma delas e ver o nome dos apóstolos. Ou pode fazer uma foto bem bonita daqui, ó. Tá vendo? Aqui tem o Atrium Apostolum, com todos os nomes. Tiago Maior, Judas, Felipe, João, Bartolomeu, Paulo, Pedro, André, Mateus, Tiago, Tomé e Simão. Então, a partir dessa grande esplanada, a gente vai visitar agora a Basílica. A pedra fundamental da Basílica Nova foi lançada em 10 de setembro de 1946 e logo no dia seguinte, no dia 11, foi feita ali no local a primeira missa. Mas o início efetivo da construção ocorreu somente em 11 de setembro de 1955 e o primeiro atendimento aos romeiros em 21 de junho de 1959. Mas antes da gente visitar a Basílica, eu quero te levar a conhecer um lugar que me impressionou e que fica no piso inferior da Basílica, a Sala das Promessas. Logo na entrada da Sala das Promessas, você encontra um carrinho com uma embarcação em cima. Essa embarcação andou por cerca de 3.123 quilômetros. O peregrino Mateus Coutinho Aguiar saiu da cidade de Belém do Pará até Aparecida. Foram 191 dias até ele chegar aqui no dia 14 de outubro de 2018. Hoje Mateus tem um reconhecimento no Guinness Book. Olha, você pode até questionar se esses milagres aconteceram ou não, mas eu tenho uma resposta para isso para você. Dá uma olhada nesse teto. São aproximadamente 90 mil fotos, todas elas mostrando que houve um milagre na vida de alguém. E eu vou te mostrar ainda mais esse setor aqui, que é muito interessante. Dentro da Sala da Promessa, a gente encontra esse balcão onde você pode trazer o seu ex-voto, como é chamado por aqui. E o interessante é que numa baixa temporada, vamos chamar assim, chegam cerca de 19 mil objetos dos vários tipos que você está vendo aqui e são entregues aqui. Numa alta temporada, 25 mil e em festas específicas, até 30 mil peças são trazidas aqui nesse lugar. Thank you.
nós vemos aqui muitos objetos expostos e você tem eles aqui por agradecimento ou por livramento. O que é agradecimento? De repente eu tive essa graça alcançada, eu queria comprar uma casa e consegui comprar. Então eu venho aqui e agradeço. Outra, minha casa pegou fogo e ninguém morreu. Então você teve um livramento. Nessa área aqui você tem carros, ônibus, avião e capacetes. Então os motoqueiros ali também vêm agradecer a Deus ou pela conquista da compra de uma moto ou porque se livraram no acidente. E assim também acontece com todos esses outros objetos ou meios de transporte que a gente encontra por aqui. Você tem algo interessante aqui também, que são famosos, que deixam os seus objetos. A gente tem aqui o capacete do Ayrton Senna, alguns peões aí famosos, nosso sempre eterno, maravilhoso Ronaldo Fenômeno aqui, e alguns vestidos que você pode perceber, como esse vermelho, que é da Débora Lira, que foi Miss Brasil 2010, a Natália Guimarães, que foi Miss em 2007, e de uma senhora que foi a única sobrevivente do genocídio de Ruanda. A gente vê aqui uma mochila que foi carregada pelo Renato Aragão, nosso Didi, que veio de São Paulo até aqui Aparecida no Criança Esperança de 1999. Se você acha que só brasileiros fazem os seus votos ou as suas promessas, você está enganado. A gente tem aqui uma ala de ex-votos internacionais. O interessante que me chamou a atenção é uma área toda oriental, gente, onde predominantemente você encontra o budismo, né? Você vê que existem cristãos ali também que fazem votos para a Virgem Maria. Uma outra sala que fica no mesmo piso da entrada da Basílica é a Capela das Velas. Para o padre Luiz Camilo Júnior, acender uma vela é reconhecer que Cristo é a luz que nos habita. Quando deixamos Jesus guiar a nossa vida, iluminar as nossas escolhas, para então encontrarmos a paz, a força e o amor de Deus para o nosso coração. Assim, ao acender uma vela, o católico agradece ou pede algo a Deus na certeza de que Ele sempre está iluminando o nosso caminho. Do lado oposto da esplanada João Paulo II, eu chego aqui no que é conhecida como Ala Norte, que é a entrada principal da Basílica. E bem ao lado aqui da entrada norte, eu tenho um campanário. Sabe que toda igreja tem que ter um batistério, uma torre e um campanário. Então, o campanário está aqui do meu lado, que sempre tem a função de avisar o horário, de avisar as missas, avisar a morte de alguém, avisar um casamento. E cada anúncio desse tem um toque diferente. Por isso que eu tenho aqui 13 sinos. E me contaram algo muito interessante, que uma vez juntaram uma orquestra aqui e fizeram um recital da orquestra com o sino. Imagina a coisa mais linda, né? Uma orquestra e esse sino tocando. Inclusive, se você quiser ver esse recital, tá aqui o link do YouTube para você dar uma conferida. São 30 metros de altura e pelas curvas você percebe que temos o dedo aqui do nosso arquiteto Oscar Niemeyer. Você também pode usufruir do som desse sino todos os dias aqui, ao meio-dia e às 6 da tarde. Pode ser que na sua visita aqui em Aparecida você encontre parte dela desse jeito.
Estou na ala norte, que foi a primeira construída. E por que ela está assim? Porque ela está guardando mosaicos que virão de Roma. E o santuário se tornará a maior Bíblia a céu aberto. Nós vamos ter várias histórias sendo contadas aqui, como a gente sempre tem falado sobre a arte cristã educando as pessoas. Então, essa história que vai ser contada aqui é a do Êxodo, no lado norte. No lado sul, a redenção de Cristo. No lado oeste, a criação do mundo. E no lado leste, o Apocalipse. Então, o começo e o fim, né? Nas duas pontas que a gente tem. Então fica a dica, quando você estiver por aqui e ver a igreja coberta desse jeito, já sabe o que vai acontecer. Para quem gosta de números como eu, vamos lá. A construção toda da Basílica tem 140 mil metros quadrados de área construída. Foram usados 25 milhões de tijolos e 257 mil telhas azuis. Com certeza, a Torre da Basílica nos chama muito a atenção. São 100 metros de altura, mas depois que a cruz foi colocada, ela ficou com 109 metros. Foi construída com a ajuda do então presidente da República, Juscelino Kubitschek. Seu nome oficial é Torre de Brasília e foi inaugurada no dia 11 de janeiro de 1961. A cruz que fica no topo chegou somente em 1963 e nela está gravada a frase: "Protegei, Senhor, o vosso povo pelo sinal da Santa Cruz." No ano de 2007, a torre ganhou um relógio de 4 toneladas, construído em Madrid, na Espanha, com patrocínio de empresas europeias e da relojoaria Cândido Valverde. Cada ponteiro do relógio, que marca as horas, mede 5,3 metros e pesa 190 quilos, enquanto os que marcam os minutos têm 7,4 metros e pesam 248 quilos. A iluminação do relógio é feita com 12 mil LEDs dispostos em 400 metros de tiras instaladas nos ponteiros e nos numerais. No 16º andar se encontra um mirante, que nos permite ter uma vista 360 graus da região. E após visitar o mirante, eu desci até o 2º andar da torre, onde fica o Museu Nossa Senhora, onde encontramos muitos artefatos religiosos. Depois desses lugares que visitamos, agora é hora de conhecer a Basílica. E um dos lugares mais procurados é o local onde fica a imagem encontrada no rio. Ela tem a dimensão, tamanho de 36 centímetros, com a sua base 39, ela pesa 2,5 kg e é uma imagem feita de barro cozido, terracota. É um barro que ele é todo moldado e depois passa por um processo de aquecimento. Na nossa simbologia, essa imagem ela está com as mãos postas, está grávida, é uma imagem que está prestes a dar à luz, né? Simbolizando a Virgem Maria que está prestes a dar à luz. E ela traz consigo também uma coroa especial que foi doada pela princesa Isabel em virtude de uma graça que Nossa Senhora concede então à princesa Isabel. Gente, que alegria em estar aqui com o padre Carlos Arthur, do Rei Arthur, né? Brinquei com ele até. E, padre, primeiro, muito obrigado por receber a gente nesse santuário maravilhoso. É com muito carinho, viu? Eu fico muito feliz. É, o nosso emblema é justamente esse, né? Acolher bem é evangelizar. Então, queremos com carinho acolher bem você, a equipe
E, de certa forma, estamos evangelizando e você nos evangelizando também. É uma troca de amor, né? É uma troca de amor. Um protestante e um padre católico. Se existe um pedacinho do céu, a gente está vivendo agora aqui, né? Pois é. Esse vai ser o nosso céu. Isso. Padre, somos todos irmãos, né? Fratelli tutti. Fratelli tutti. Já diria o Papa, né? Pois é. Bem, estamos nesse santuário que é o maior santuário mariano do mundo. Do mundo, né? Verdade. E a gente tem essa devoção a Maria muito forte. Mas como é que é na visão de um padre? O que você passaria para as pessoas que estão nos assistindo? Como funciona toda essa estrutura, teologicamente falando? A gente quer sempre transmitir para os nossos fiéis, né, os cristãos, justamente uma ideia que é a central no cristianismo. Maria não é deusa. Maria não é a que dá todas as graças. Não. Ela aponta para Jesus. Maria é o caminho para Jesus. Até nos ícones, não é? Que é o quadro, a pintura, é mais do Oriente, não é? O ícone, sempre tem a odigitria, que quer dizer aquela que aponta, aquela que indica o caminho. E é tão bonito isso, a Maria sempre indicando Jesus. Uhum. Ela, por si mesma, sozinha, não. Ela está em estreita ligação, em conexão com Jesus. Sim. E aponta para ele. E aqui no santuário também é interessante, o centro, né? O altar é o centro de toda a basílica. E a cruz lá em cima, mostrando a redenção, né? Paixão, morte e ressurreição de Jesus. E Nossa Senhora lá no fundo, indicando para nós. Então, não é deusa, não é aquela que recebe nossa adoração, não. Uhum. Veneração, querer bem, tudo. Mas ela tem um papel especial no projeto, no plano da salvação. Sim. Mas o Salvador, o Mediador é Jesus. Jesus, só Ele, né? Então, assim como Ele a escolheu e Ele veio ao mundo por Maria, nós também podemos escolher ir a Jesus por Maria. Uhum. E o Cristo é o caminho que conduz ao Pai, o caminho, a verdade, a vida. Mesmo a imagem, não é? Nós não adoramos a imagem. A imagem para nós é um simbolismo, uhum, uma figura, como uma fotografia, o retrato de um pai, da mãe, de uma pessoa querida. Então, a gente quer deixar bem claro para o nosso povo que aquela imagem, que é a imagem original, como você já disse, uhum, encontrada pelos três pescadores, é uma imagem, uhum, e nada mais do que isso. Uma imagem que retrata a Imaculada Conceição. Uhum. Não é? E até a imagem mostra Maria com os traços do nosso povo, a cor negra, sim, não é? Muito lindo. É, justamente, ela, nos lugares onde ela apareceu, por exemplo, em Guadalupe, lá no México, ela é indígena. Uhum. Não é? Em Fátima ou em Lourdes, ela é europeia. Uhum. Não é? Aqui ela é negra. Brasileira. E ela apareceu no tempo da escravidão. Sim, isso justamente, é mostrando que o povo negro, né, que veio da África e trabalhar aqui forçado, que ele tem dignidade, que deve ser respeitado, amado, e que todos são filhos de Deus. Padre, justamente. Muito obrigado mais uma vez. Valeu. E nós valeu, vamos seguir muito continuando aqui, né? Obrigado pelo carinho, pela atenção. Né? Que a gente bom, tá Rogério. Super feliz. Quando você estiver aqui na Basílica, quero te deixar uma dica muito importante. Procure olhar tudo o que você tem aqui em termos de arte sacra. Cada detalhezinho vai te contar uma história. Por exemplo, a porta. Olha o formato que ela tem. Não parece uma mão?
quando Jesus apareceu aos seus discípulos, a primeira coisa que ele mostrou foi a mão, né? Tomé falou, será que é ele mesmo? Lembra dessa passagem? E outros painéis muito interessantes você encontra aqui, como um que fala dos profetas, do outro lado você tem os discípulos, sem falar nas histórias de Jesus, por exemplo, como a última ceia, o lava-pés, Jesus entrando em Jerusalém, na entrada triunfal de jumentinho, você vê Jesus também carregando a cruz, depois Jesus crucificado. Então, como eu disse, cada pedaço aqui vai te contar uma história. Quando a gente entra na Basílica de São Pedro, lá no Vaticano, logo à direita, a gente encontra uma peça muito linda, feita pelo artista Michelangelo, é a famosa Pietà. E aqui na Basílica de Aparecida, nós encontramos uma Pietà, feita pelo artista Françon em 2003. Tudo isso esculpido numa única peça de madeira. A Pietà fica na ala leste, e logo em frente, na ala oeste, a gente encontra essa outra escultura do mesmo artista Françon, só que feita em 2006, mais uma peça inteira de madeira, e a gente vê aqui Maria cuidando de Jesus no caminho da cruz. Uma dica para você, se você quiser curtir mais o santuário, como se você estivesse sozinho aqui, vem no final do dia, durante a semana e no final do dia, que você vai ter essa paz e esse sossego que eu estou tendo aqui. E é muito gostoso poder sentar, fazer uma oração, olhar com calma cada detalhe que a gente tem aqui dentro. Então, hashtag fica aí a dica. Cássio, a gente chega agora num outro lugar bem legal de visitas, que é a cúpula. A cúpula central, então, ela foi inaugurada no dia 18 de outubro, no ano de 2017, com uma grande surpresa, um grande presente à Nossa Senhora Aparecida, né? E aqui, como vocês podem observar, nós temos alguns elementos que são do início, né, da nossa construção. Essa exposição inicial, ela é denominada Basílica Nacional, a Construção de um Sonho. E aqui nós temos uns objetos, alguns elementos que nos lembram, então, como foram construídos, medidos os solos, né, em que foram, em quais igrejas foram inspiradas esse santuário, essa basílica que nós vemos hoje, nós conhecemos hoje. Com o mesmo ingresso que eu visitei a torre, eu posso vir aqui? Pode, existe um pacote, existe um combo, sai a R$15, aí você pode retirar na bilheteria, muito acessível, e fazer esse passeio, Mirante, Museu e Cúpula. Olha que legal, então o Mirante onde eu fui, o museu que eu já visitei, e agora a Cúpula, tudo por R$15. Tudo por 15. Ah, gente, então demorou para você conhecer aqui a Aparecida. É um presente. Cássio, a gente chega talvez no lugar mais bonito aqui em cima na cúpula, né? Que é literalmente muito próximo a ela. Me conta um pouquinho de todos os símbolos que a gente vê aqui. Como já foi citado, a cúpula central é o ápice, né? A parte mais alta aqui do Santuário Nacional, da igreja, do templo. Nós estamos a 50 metros do altar e da cúpula ao altar são 72 metros e de diâmetro ela tem 36 metros. E enquanto a sua simbologia, a cúpula em si representa a Nova Jerusalém, a morada eterna, o céu. E lá nós temos a representação do sol, de um grande sol, que é a representação de Jesus, de Deus Pai, de Jesus Cristo. E ao redor, em torno desse sol, nós temos a árvore da vida, Jesus sendo a árvore da vida, de onde nos provém todos os frutos que nos são necessários para o nosso existir, né? Ao redor da grande árvore, Cláudio Pastro, ele colocou 12 espécies de pássaros da nossa fauna brasileira, simbolizando as 12 tribos de Israel no Antigo Testamento, que foi uma linhagem de povos que eram tementes a Deus, que por meio desse temor recebiam de Deus o seu favor, a sua graça, a sua bênção, né? E também para falar sobre a nossa diversidade, olha que interessante. O povo brasileiro, que é esse povo miscigenado, que é esse povo misturado, né? Sim, lindo isso. Thank you.
queridos amigos, queridos irmãos e irmãs, o evangelista São João, ele diz no capítulo 3, versículo 16 do seu evangelho, que Deus amou tanto o mundo que enviou o seu Filho, não para julgar, condenar, mas para salvar. É esse o desejo de Deus, é essa o que ele deseja, o que ele quer para nós, a vida plena, a vida em abundância. Então ele manda o seu Filho para nos redimir, nos libertar, nos salvar. É o maior amor que Deus tem prova para conosco. Após 5 dias da nossa gravação, faleceu o nosso querido Padre Carlos Arthur, que serviu o santuário com muito amor e dedicação por 28 dos 55 anos de sacerdócio. Meu querido Padre Carlos Arthur, obrigado por tantos ensinamentos. Quantas histórias bonitas eu aprendi, pelo menos aqui, espero que você também tenha aprendido, desde 1717 até a construção, no início lá de 1955 e até os dias de hoje. O santuário realmente tem muitas histórias bonitas para nos contar. E tudo isso só foi possível graças a uma equipe que tem um profissionalismo incrível, nota 1 milhão, que é a assessoria de imprensa aqui do santuário. Então eu quero agradecer muito o Matheus e o Vitor Hugo, esse mestre, esse batalhador comigo nesses dias aqui gravando. Valeu, Vitor, pela ajuda. Quero dizer que foi um prazer muito grande estar aqui e dizer, se você gostou do vídeo, deixa sua curtida, seu comentário, principalmente compartilha ele com seus amigos. Agora é hora de você se inscrever aqui no canal e também ativar o sininho para receber as notificações de novos vídeos. Semana que vem tem mais programa, eu vou fazer uma continuação aqui de Aparecida, mostrando outros lugares além da Basílica que você possa visitar. Então eu te espero nesse próximo programa, porque afinal de contas, dentro de nós sempre vai existir um louco por viagens.